Marcelo Barba tentando ganhar aí para ir pro Frade. Sodrelândia. Mas esse carro não vai comer aí não. É de carro. O carro tá aqui pro seu. Ah, vai sim. Ele já tá alto. Já tá alto, ele tá aproveitando a térmica em cima de nós aqui. É. Aí ele ali. Aí ele ali. Já ganhou bastante.